sol, diretor. Olha só. Deixa eu ver. Pra cá. Essa linha também. Aqui, aqui. Fica alinhado pra mim. Isso. Você pode ficar de frente pra ele. E a gente vai fazer essa cena aqui, ó. De cumprimento, tá vendo? Como se chegasse, fosse cumprimentar. Beleza? Tá, deixa eu ver. Um, dois, três. Tá conversando, faz um sinal com a cabeça como se você estivesse concordando e aí você toma um gole de café. Atenção. Um, dois, três. Vai. Oi.